fizeram coisa boa pra caralho até agora. Muita coisa boa. O grupo é forte, vocês estão aqui porque vocês mereceram estar aqui. Certo? Então entra lá pra dentro, lá, se ajuda lá dentro. Confiança. Se errar, tenta de novo. Ajuda o parceiro a errar. Acertou? Continua. Beleza? Não desiste. Vamos mostrar para o pessoal a nossa força. Nós não chegamos aqui de graça. A gente está classificado, tá certo? Vamos fazer um jogo de despedida com o nosso torcedor e vamos ganhar essa porra! Bora, bora! Tem que falar uma coisa? Não? Pessoal, tem que falar o seguinte. Para nós pouco importa o classificado não. Vamos entrar lá e dar o nosso melhor, cara. É uma grande oportunidade de mostrar nosso valor mais uma vez, cara. Depende do que aconteça, cara. Vamos entrar lá e dar o nosso melhor, cara. Nem para estar ganhando 10-0. O que aconteça, vamos entrar lá e dar o nosso melhor. Essa notícia nós tivermos com o Cuiabá com o titular é melhor pra nós. Que aí vai valorizar mais quando fazer em campo. Então vamos entrar lá, vamos jogar um puta jogo. Vamos embora? Podemos todo mundo juntos buscar isso. Bora! Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome.